Recentemente, a Valve consertou o tamanho dos adesivos aplicados nas pistolas, que antes estavam bem desproporcionais. Agora tá redondinho. O sticker realmente tá no mesmo local e do mesmo tamanho que era no CSGO. E por isso eu decidi que eu vou aplicar mais alguns adesivos aí numa skin minha. Recentemente, eu tenho tentado criar um inventário um pouco mais único, né? Colei alguns adesivinhos aqui, outros ali. A gente aplicou VSMs nessa print string, que ficou muito irada, tá sendo uma das skins favoritas do meu inventário, simplesmente por causa dos stickers. Eu comprei com adesivos colados já essa USP Print String aqui. E existem três skins Print String no jogo, né? A terceira aí que não tem ainda adesivos no inventário é a Digo. E eu vou aplicar uns adesivinhos aqui nela hoje. Espero que esse vídeo aí possa ajudar você que talvez tá pensando em aplicar alguns adesivos também, alguma skin sua, deixar ela única, que é uma coisa bem legal. E bom, muita gente tinha falado durante meus últimos vídeos aí pra eu aplicar Fúria holográficos na Digo Print String pra ela ficar parecida com essa P250 Whiteout, que ficou muito louca, né, mano? Depois que eu colei esses adesivos aqui, eu não quero mais vender essa skin nunca mais. Só que agora, pelo menos no momento, né, a luva que eu tô equipado aqui é uma Pandora. Provavelmente eu vou comprar uma Vice, se tudo der certo, tô indo atrás. Mas eu quero alguma coisa que combine com esse kit aqui, mesmo que no futuro talvez não combine tanto. E vamos lá então, eu tô aqui num serverzinho pra gente testar algumas Deagles. No momento a minha Deagle tá desse jeito aqui, sem sticker nenhum. E aí eu dei uma pesquisada aqui na database de skins, alguns crafts que já foram feitos em Deagles Print String pra gente analisar. E bom, a princípio eu pensei em aplicar 4 Cloud9 holográficos, mas eu acho que ia ficar muito igual a minha USP, tá ligado? Eu acho que é um craft bom, é um craft bacana, mas ao mesmo tempo eu quero fazer algo diferente. Eu não quero que tenha duas skins no meu inventário com a mesma camuflagem e os mesmos stickers. Eu quero variar um pouco. Então, apesar de eu achar que fica muito foda essa Digo aqui com 4 Cloud9s, eu não vou aplicar ele não. Eu vou aplicar uma coisa diferente. Outro sticker que muita gente falou pra eu aplicar, que iria ficar legal, é o 9 holográfico de Paris 2023. Um sticker que não é caro, ele tá baratinho na Steam. Cada um tá custando R$25, então custaria 100 pila pra fazer esse craft aqui. Mas, não sei. Primeiro que eu não gosto muito de sticker redondo. Eu acho que ele tem muitas cores diferentes, né? Tipo, não fica só variando um tom e outro tom. O negócio tem literalmente azul, rosa, verde, amarelo, vermelho. Tem muitas cores aqui. Eu já acho que essa Digo aqui, assim, quando você tá olhando aqui, o sticker dá uma sumida. Sei lá, não achei tão legal. Talvez inspecionando ela, parando aqui, fique bom, né? Mas não fui muito com a cara dessa skin, não. Aí, continuando nas ideias aqui, né? Muita gente falou pra colar os Fúrias, mas eu não sei. Eu achei mais ou menos. Não sei se ficou muito legal na Print String. Eu acho que ficou muito bom naquela P250 que eu apliquei. Ao mesmo tempo, eu quero uma skin que, tipo assim, eu troque da M4 pra Deagle e combine 100%, né? Não acho que o Fúria holográfico seja o caso. E quando tá nessa posição assim também, não gostei tanto, tá ligado? Tem que ser um sticker que o formato dele, quando a skin tá sendo inspecionada, nada, também fique bom, além na visão aqui, né, normal, você tá atirando. Bom, não podia deixar de olhar com 4 VSM holográficos como que ficaria essa Digo Print String. Eu acho que eu gosto mais dos VSM na M4-1S. Ó, não sei se fica tão bom assim na Digo, porque dá uma desaparecida, né? Tipo, beleza, fica um kit muito louco trocar de uma Print String pra outra Print String, as duas terem o mesmo sticker. Mas é aquilo que eu falei também, quando você inspeciona a Digo assim, cara, o adesivo meio que de cabeça para baixo, não sei, não fica tão bom igual a M4-1S, que fica realmente muito bem posicionado. Não vai ser dessa vez que eu vou aplicar VSM holográfico nessa Digo. Quem sabe um dia eu não faço uma dessa. Só que ao mesmo tempo eu gostei muito da cor roxa, tá? Porque eu acho que vai combinar com a minha luva, combina, né, com a M4. Se eu trocar da M4 pra Digo, os dois stickers ali
na cor roxa, né, das duas armas, tá muito bom. Então foi aí que eu tive outra ideia do Rox holográfico, né, tipo o pai do VSM holográfico. Esse sticker que já está aí bem carinho, né, ia ficar um pouco caro pra fazer esse craft, mas ia ficar sensacional. Mas bom, será que fica bom dentro do jogo? Eu acho que essa daqui a gente não vai conseguir desver se a gente gostar. Deixa eu gerar aqui. E ó, pior é que fica irado, 4 Rox holográficos, só que é caro, hein, é caro pra depois perder um sticker ou mais na hora de vender, porque não vai segurar 100% do sticker price. Mas ó, esse daqui até agora foi o melhor craft que eu vi, cara. Seria o craft campeão aqui dos stickers que eu olhei até o momento. Só que tipo assim, eu não tenho tantos Rox holográficos pra fazer esse craft e não ficar triste depois de tirar ali da minha storage unit de armazenamento. Já, outro sticker roxo que eu acho que vai combinar bastante, que eu tenho bastante guardado, é o 9Z holográfico. Um sticker que tá custando no momento na Steam R$65. E eu acho que vai dar um efeito muito bom pra Deagle Print Stream. Eu gastei perto de 700 e poucos reais pra comprar essa Deagle com o Float .00, né? E a gente tá olhando pra uma aqui que também tem Float .00 com 49Z, que custaria R$260 pra fazer esse craft. Eu acho que eu gostei demais dessa skin aqui. E eu tô pensando em fazer o mesmo. Tô pensando em só copiar o craft aí que uma galera já fez e fazer igual na minha Deagle, cara. Eu acho que vai ficar muito bom. Eu já tomei minha decisão. Eu vou aplicar 49Z holográfico. E daí a gente olha em game se realmente vai ficar legal ou não. Mas eu já fiz a minha mente aqui. Mostrei pra vocês as alternativas. E eu escolho essa. Se eu esqueci algum outro sticker que ficaria bom, deixa um comentário aí embaixo, tá? Eu até pensei, por exemplo, no Outsiders holográfico. Só que eu acho que essa logo na Desert Eagle Print Stream não dá pra enxergar direito do que se trata o adesivo. Nessa paleta de cores aí, né? Tipo, puxando um pouco azul, roxo, também teria o Team Liquid. Mas não é um adesivo que eu gosto muito. E eu até pensei também na estrela, né? A Complexity. Mas ó, confia em mim. O craft do 9Z vai ficar muito bom. Vamos fazer ele. Acho que eu não vou me arrepender, não. Tá na hora de aplicar uns stickerzinhos pra essa diga. Ó, floatzinho bom, 0.00. Já deixei separado 4 aqui. E agora não tem volta, mano. Não tem volta. Vou colar. Gostei que a Valve se preocupou aí com o tamanho dos stickers no CS2, que antes tava bem errado, bem bugado mesmo. E bora, não tem volta. Nossa, pior que ficou chique, hein? Ó, se liga com um sticker só, como é que já ficou lindo. Vai ficar muito bonito isso daqui, velho. Pior que eu me divirto aplicando os stickers, mano. Engraçado, né, velho? É muito gostosinho aplicar um sticker e ver ele na arma. E tá lá, parte de cima já completa. 3 stickers. Bora aplicar o último aqui e ser feliz. E tá aí, mano. Deagle Print Stream da Argentina. 9Z holográfico, um sticker que eu comprei muitos quando tava muito baratinho. Podemos fazer craft aqui sem dó de gastar. Pronto, galera. Subi aqui no topo do prédio pra gente ver se vai ficar bom esse kit. E, ó, a ideia é a M4 Print Stream do VSM combinar bastante com a Deagle. Na puxada fica bom. Vamos ver agora. Ficou bom, velho. Ficou bom, velho. Esse roxinho do adesivo com a Pandora, meu amigo. E o que eu queria é o seguinte: quando a gente inspecionar a Deagle, quando para aqui, eu queria que ficasse legal. E eu acho que eu consegui atingir isso, porque ficou bom, você consegue ler 9Z. Ao mesmo tempo, é um formato ali legal, a logo da 9Z, né? Ó, ficou muito massa. Eu particularmente gostei muito esse sticker colado na Print Stream com a luva Pandora, velho. Acho que ficou muito bom. Vamos ver recarregando aqui. Ah, ficou muito bom esse craft. Se você não gostou, você tá com inveja. Na moral, não, sério. Acho que um dos melhores crafts aí possíveis pra essa combinaçãozinha aqui, né? Dessa luva que eu tô segurando, uma faca, por exemplo, aí Phase 2, cê tá louco. Isso aqui tá bom demais. Então é isso, velho. Mais um craftzinho feito com sucesso. O meu objetivo tá sendo aplicar sticker em tudo quanto é skin minha aqui. Então temos aí essa P2000. Temos aqui a Blue Phosphor com os VSM, combinando aí, né, com a M4 Print Stream. Temos agora a Deagle Print Stream combinando com a M4 Print Stream. Tem a USPzinha, que é mais pra usar com uma Blue Jane e tals, né, que a pegada dela com uma Blue Jane fica sensacional. O foco é aplicar sticker em tudo aqui, criar um inventário, tipo assim, único no mundo, tá ligado? Tem algumas skins ainda que eu não apliquei sticker nenhum e agora eu preciso da ajuda de vocês para saber o que eu aplico nelas aqui, mano. Por exemplo, não sei se eu vou deixar essa minha 5-7 Blue Jane sem nada ou colocar alguma coisa nela. Tem essa Galil aqui, dá pra colar algum sticker, por que não? A mesma coisa que essa MP9. E a Scout eu vou deixar sem nada, porque eu gosto dela assim, pra ver o tubarão. Até a Poseidon dá pra gente aplicar alguma coisa, sei lá. Preciso da ajuda de vocês nos comentários desse vídeo pra me falar o que eu faço aqui no meu inventário, qual outro sticker que eu devo aplicar. Mas ó, esse craftzinho ficou muito bom, velho. Espero que vocês tenham curtido aqui essa brincadeira, né, de aplicar stickers. Eu tô me divertindo fazendo isso. É nóis, a gente se vê na próxima. Um abraço, falou!